Galera, a câmera tá alta, vai ficar assim por enquanto. Peraí que eu já vou diminuir ela. Galera, tenham paciência comigo hoje, tá, gente? Porque tô jogando o torneio, tô classificando, tô filmando, pegando a porta, classifiquei. Pegando as portas. Ah, aqui nós estamos fazendo de tudo. Peço que vocês tenham muita paciência com o Vagnão hoje. O Vagnão hoje vai estar mais lerdo que aqueles PC 486. Passou de fase lá, Vagnão? Passei. Aqui já já eu volto aqui. Alô, Magrão de Goiânia, por favor, vem cá no caixa. Galera, como é que tá a imagem e som aí? Tem gente falando que tá travando, mas eu tô achando que é hater. Galera, vou guardar meu taco lá, vou me informar, tá? Aqui acho que tá 2-0 pra quem? 2-0 João Paulo, segunda série já. Então não vai dar pra pegar a aposta. 3-0? Ah, daqui a pouco eu acerto o placar, tudo certinho. Tenham paciência com o Vagnão, me ajudem aí. Chegou? A outra suscitou e essa outra eu já vou matar todo meio. Tá, mas não era duas? Aí tá matando lá, né? 3-0 pro João Paulo, né, cara? Super rápido. Ou perdeu pra casa. Pra tomar gripe, está essa é a segunda série, hein, galera? Não, era 14. Você tem alguém que eu te levar lá? Tem. O menino vai me levar ali. Obrigado. O carregador não ficou aí, não, né? O carregador não ficou aí, não. Carregador? Não, beleza. Tem mesa que eu falo demais? 21. Mesa 21. Galego de Catulé. Excelito. Mesa 21. 3-0, cara. Então pode estar marcando lá embaixo. Galego de Catulé e Celito de Jaraguá. Adriano Brasil, mesa 20. Alô, Adriano e Valdir de Lemos, mesa 20. Fenomenal, show de bola. Empatou 6-6, quem bateu a liga ganhou. 4-0, tá lá no embaixo. 4-0. Vem mesa mais vazia. Galego de Catulé. Essa mesa é mais do papo, tá ligado? Essa mesa é o Adriano. É o Valdir de Lemos. Ele faz 8, 10 reais. Vai jogar agora.
abraço aqui pro seu pai. Seu pai tá aqui do meu lado, mandando um abraço pra você. Fala pra ele pessoalmente, hein, cara. Aí, Vinícius, dá uma olhada aqui, a pouco vai aparecer aí na frente pra você ver a câmera. Lá em São Paulo. Aí, que bola, meu. Galera de Catolense é limpo. Zero, o que sai é o Adriano. É o Valdir que sai. É o Valdir. Ele é viciado. Ele tá virado. Muito aí não pode. Colocar uma mesinha em casa pra ele. É viciado. A avó dele é minha mãe lá. Olha lá, olha lá. Sério, Moreira, tamo junto. É, tem uns frangolinhos. Tem um lado mais. Vai lá, lá no bar. Galego, o parceiro chegou aí? O Gil, dá licença, salão. Aqui é quem faz. Everton Silva e Paulo Michel. Quem faz 8, 10 minutos. Everton Silva e Paulo Michel. Na mesa 6. Mesa 5. Não vai contar de onde não, Breno. Olha a colocação do João Paulo. Vai. Pará de Tarambia, Edmilson. Siruquia Brasil. Só? Pará de Tarambinha de Mil Siruquia Brasil, mesa 5. Mesa 10. Joel e Guaxupé. E Landinho, mesa 10, Joel de Guaxupé e Landinho. 6-0 de São Paulo. José Loreto e Jota. Fala com o amigo Valmir, tamo junto, Valmir. Pouso Alegre, Minas Gerais. Valmir, obrigado, Valmir. Eu sou companheiro do Milão. Ele é de Pouso Alegre. Quer mandar a bola, depois da certa zona. Gilmar Augusto, tamo junto, boa noite, bom. Boa noite, Raul. Obrigado pela companhia. Thank you.
Vai, filho César. E Flavinho Leiteiro. Fábio. Cabeludo. E Flavinho Leiteiro. Faz 8, né? Faz 8. 7x0 pro Brasil. Edmilson, já tá tão ligado. Pensei que era certo, né? 7x0 pro São Paulo Brasil. Voltei, galera. Acho que tá pifado o João Paulo Gladiador. Oi. Quanto tá o jogo aí? 7x0 pro João Paulo. Jesus. Ainda bem que eu cheguei atrasado aqui, viu? Ô, o que, que é que tá acontecendo no chat aí, galera? Até que enfim, Wagner. Galera, eu tô jogando. Então a gente sai pra guardar o taco, um vem. Fabrício Augusto, obrigado, Fabrício, pelo Pix. Ah, o Chaves Gonçalves, consultor aqui, mandou aqui também. Alô, Silvio Brasil! 19! Gostado aqui, senão. Edmilson! O José Olavo quer apostar no Mike Vargas. Precisa começar outra série, galera. E eu preciso ver aqui. Vou arrumar o placar já já, galera. Tá 7x0 pro João Paulo, tá? Daqui a pouco eu arrumo tudo pretinho aqui. Coletinha de Santos e Maiorinho de Barretos. Galera, então. O Chaves Gonçalves aqui, o André Chaves. O Chaves fez um depósito de. Chaves Gonçalves fez um depósito de 1.000 aqui. Deixa eu ver, 5.700 pessoas ainda. Tá bagunçado o canal porque eu tô jogando torneio, tá, gente? Então vocês precisam ter paciência que ninguém é perfeito. Agora sim, ó. Vamos acertar, ó. Um abraço aqui pra sua fã. Do Edmilson, Paulo. Essa é sua fã, Ana Paula. Tinei Angra? Não. Ana Paula, esposa do Tinei de Angra dos Reis. Ana Paula, esposa do Tinei de Angra do Rei, dos Reis. Um abração do Vagnão de Araraquara. Falaram que você é minha fã. Muito obrigado, tamo junto. Valeu, Ana Paula. Então tá, eu vou colocar os nomes, que tá aqui o nome aqui ainda. Então vou colocar Michael. E Gladiador. Acho que tá 7x1. 7x1, tá? 7x1 pro Gladiador. Pra quem faz quantas? Pra quem faz 8. Tá bem molinho pro Michael. Tá bem fácil. Tá mais fácil ele sair correndo com o dinheiro.
Galera, não precisa ocultar, mas eu tô aqui. Se tiver alguma discussão aqui, eu mesmo oculto. Mas vamos curtir o jogo aí. Eu classifiquei, tô feliz aqui. Qual o link da Betsilico? O link da Betsilico entra na Play Store e baixa o aplicativo, tá? Tá valendo quanto? 5 mil de cada, hein? 5 mil de cada. 5 mil de cada pra quem faz duas séries, é isso? Até 8, né? Então vamos acertar tudo, 10 mil. Colocar 10 mil, quem faz 8? Ah, que falaram que tava. Deixa eu zerar o placar de série aqui também. Pronto. O Marco não tá se acertando ontem, ele não tava se acertando. Mas não, filma o Maracujá, acabou? Acabou. Vai no contato o agente para estar no local com você. Não, geralmente eu não jogo os torneios, tá, galera? Então, daí eu me viro, eu tô me virando sozinho. E não compensa, não é viável financeiramente. A gente não consegue tirar no YouTube. É, deu João Paulo gladiador. Vamos ver se esse jogo continua. Valeu, Samuel Santos. Depois conversa com o Girotti. É, por isso, é difícil sair aqui, mas tá beleza, galera. Vamos pra frente. Deixa eu perguntar como é melhor de três séries? Acho que é por série. Você sabe como é que é o jogo? Série. É por série quem faz 8? Galera, ó, é por série quem faz 8? Adriano de Itajaí. O Adailson quer 500 no Michael, vamos lá. Alguém quer ir no João Paulo, galera? Ah, daí o seu Marco, se alguém for no João Paulo, Anderley falou que vai 500 no João Paulo. Então o Anderley já tá valendo essa daqui já. Olha lá, o José Olavo. Outra hora. Que é 500 no Marco, eu vou colocar aqui, José Olavo. Me pode Birigui. Alguém quer ir 500 no João Paulo, que tá aqui já com o dinheiro comigo aqui já? José Olavo ainda não casou a aposta, beleza? O Adailson foi 500 no Michael e o Anderley foi 500 no João Paulo. Galera, agora é só para quem quer ir 500 no João Paulo, beleza? Última chamada. João Paulo tem saída branca. João Paulo leva saída e branca? Saída e branca. Então João Paulo leva a saída e branca, tá, gente? O Wesley São Mateus, esse sim é meu! O Wesley! Não, Leandro Barros não tem dinheiro aqui comigo. Ah lá, o Cristiano Andrade é o João Paulo, então Cristiano... Andar, vamos arrumar o placar. Cristiano andar, então tá valendo Cristiano do João Paulo, beleza? Cristiano, vou jogar, mesa 11. Então o Roberto SJ aqui valeu contra o José Olavo, beleza? Ó, chegou uma transferência aqui pra mim, GR Adriano da Silva. GR Adriano. Limite diário acendido pelo PCFL. É isso que eu falei, já. Eu já acertei, Reis. É, precisa aumentar o limite quem quiser jogar. 17. André Almeida Jagunço. Mesa 17. Pedro Henrique. É 5 mil, não 10, mano. É 2,5 de cada. Ah, beleza. Então foi informado errado, galera.
Então é 5 mil, beleza. Não tem problema. Então o João Paulo leva saída e branca. Debrinho e pica-pau, mesa 1. É um merrão migrante aí. Mandou o que? Merrão, deixa eu ver aqui. Debrinho e pica-pau, mesa 1. O Gerciano disse que vai 500 no gladiador, ó. Alguém quer ir no Maico aí? Qual o Pix, Wagner? É o que tá na tela, tá, gente? Valeu, Kiko Azevedo. Ó, eu tenho um Gerciano aqui que foi 500 no... Aqui é só... como é que fala? Merrão Migrante falou que mandou 500. Ainda não chegou. Em que nome, meu? Naquele mesmo nome, Francisco? Ah, o Merrão Migrante, então, Francisco aqui. Então ele vai no... Deixa eu ver aqui. É que não chegou aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, então, o Caio Jales, não vai valer a sua, tá? O Merrão Migrante aqui foi aqui os 500 aqui. Ainda é a primeira, Magrão? A primeira... Eu acho que já jogaram já. Assim, a primeira partida da série? É, tá 0-0. Então valeu, Gerciano. 500 aqui no João Paulo. E o Jerry aqui, que é o Merrão Berrante, valeu 500 aqui. 1-0 João Paulo, gladiador nessa série, gente. Mas na série tá com a série. Ah, eu tô me virando com as apostas aqui, gente. Ah. Um jeitinho que eu posso levantar algum aqui. Deixa eu ver que chegou mais aqui. Inventa uma bete mais foda pra dizer de quentão aí. Salve Diego Baro aí, gladiador. Aqui eu, com essas apostas vai ficar ruim de fazer as edições pra postar esses vídeos aqui depois. Porque eu não tô nem narrando o jogo, né? É ontem contra o Lourinho, tá pegando mal também, começou a pegar bem, moço. Você é doido. Tá 1-0. Daniel vai ter que... Wagner, olha seu zap, rapaz. Não dá pra eu olhar agora, Daniel. Olha lá, o Ney Vaqueiro depositou aqui, então, aqui. Narra por cima, meu rei. Seu jeito. Boa noite, Ney Vaqueiro. Você mandou 500 aqui, você quer ir quem, Ney Vaqueiro? Beleza, Deus. Só nessa série. É, só na, é uma série só. Só nessa mil. Pronto, Maico, não é assim, Maico. Esse jogo de hoje, ele tá do lado direito aí da tela aí. Mesa 3, Arthur e Robson de Minitura. Pera, o pessoal aqui. Pessoal, quem que tá só? Mesa 2. Breno de Tucano e venezuelano. Mesa 2. Olha lá, o Ney Vaqueiro quer 500 no João Paulo. Alguém quer 500 no Maico? Nossa, que bola. Olha lá, o Fábio Almeida aqui então falou que vai os 500 do Maico. Tá valendo então, Ney.
Ney Vaqueiro e Fábio Almeida. Prêmio de Cucano e vamos lá na mesa 12. Valeu, Miranda. Caiu, vou chamar agora, Miranda. Edmilson no Kia Brasil. Ó, o Mark FF chegou aí, o Mark. Tá beleza aí? Agora não tá dando aqui, ó. O Fábio aqui, deixa eu ver aqui. Valeu, Ney Vaqueiro. Vai, tá. Tá 1-0 aqui ainda pro. Goiás, Pedro Henrique. Bomba de BH. E Chacão. Pronto. Obrigado, Edilson. Áudio mais está show. Obrigado, né? Tá falando aí. Hoje o Marreta está... Olha lá, o Marco FF, o Marco FF que é após é 500 no Marco. Tem alguém para ir 500 no João Paulo aí ainda? Faz o Pix, Mark FF. O Mark é o Breno, né? O Marreta é gente boa. Ô, Marreta, o polêmico está na live, Marreta. Valeu, salve do Wagner, mata a palavra do Londrina, Marreta. Beijo a Deus. Gabriel Juan tá falando aqui. Galera, precisa fazer o Pix. Sou o Arthur Gato, aí sim. Começou a polêmica, hein, Marreta? O Wagner tá ligado na live. Galera, se o pessoal voa aqui, eu vou deletando tudo. Não fez o Pix, não tá aqui só atrapalhando a gente aqui. Salve, salve, meu amigo Tesca. Eu tô esperando o Mark FF fazer aqui, mas se eu achar alguém aqui no Gladiador, tá aí? Se não quer São Paulo, faz Pix. Quanto tá? 1 a 1? 2 a 0 Gladiador. 2 a 0 João Paulo Gladiador. Galera, o Lucas Mota tá dizendo do zap aí. Esse zap aí não é o. Esse zap aí não é o Pix, não, tá? O Pix é o que tá na tela, o que tá Pix aí. O valor menor é 500, galera. Tá? Oi? É sério quem faz 8. Oi? Vixe. Um monte aqui. É, eles é quem. Aqui sou o João Paulo. Ele já tá aqui. Beleza no escopo, Carvalho. Pode deixar aqui. Olha lá, o Mark FF disse que mandou. Aí tá certo. O Arthur Henrique Souza Franco. Bomba de BH e Chacão. Mesa 14. Bomba de BH e Chacão do Maranhão. O Arthur, tá 2-0 pro. Arthur, tá 2-0 pro João Paulo. Você quer ainda pegar a aposta? O Mark FF. Gabriela Pereira, você mandar 50 no pico, vai ficar pra mim. O celular do Chico foi. Eles pegaram ele agora, o celular carregando. Vou trazer ele ver o celular aí, por favor. Não sei se tem, falaram aqui que tem aqui. O celular do Chico, irmão do Ramon. Ainda não tem. Eu pego aqui, pego a portaria ali lá. Na saída pra cozinha. O celular da. Gilberto SM, não adianta. Se puxar a câmera, vai ficar feio. Então vou devolver o celular pra ele. Não, eu quero saber se o Mark vai aceitar. Se vai aceitar, tá no 2-0 atrás. Não adianta nada. O dinheiro dele já tá aqui. Ó, Antônio Filho, Marco Gonçalves. Wagner, não, mandei 500. E aí, Antônio Filho, você mandou 500 e quer apostar em quem? Ah, o Jasser fez Mike então aqui. Ah, o nosso amigo aqui, o Mark FF, ele falou que se empatar ele vai. Olha lá, o Cristiano Trias, se aparecer, posta aí, o Wagnão. Beleza, o Mark FF falou que se empatar ele vai, beleza? Olha lá, então, ó.
O Mark Ever falou, seu Mark, empatou, tá valendo. Então, se, empata, se o Mark empatar, vai valer com o Roberto SJ, tá? Eu já acerrei, conseguiu. Beleza, já. O que aconteceu ali? Licencinha, Binho, ô Binha. Licencinha aí pra imprensa aí, menino. Você tá bom, firme e forte colocado? O que que aconteceu aqui, hein? Puxa lá. Puxa lá. Falou que deu pressada na bola. Puxa a câmera aí. Precisa pegar um celular pra puxar. Vai ter que consultar o VAR agora. Chama o VAR. Galera, vou lá resolver aqui. Ó, o Jasser, segura aí, Jasser, que já tem gente na frente, tá? Temos que esperar empatar agora. Agora vai ter que consultar o VAR, hein? Vaga assim, o tá acontecendo aí, Vagnão? O Michael falou que o João Paulo triscou na bola na hora da atacada. Segura aí, gente. Segura aí que não adianta ir agora. O pessoal queria apostar no gradeiro e mandar pix, que não dá. Por isso que o pessoal tá. Por isso que o pessoal já manda antes, já pra poder. Vamos ver o que, que vai acontecer nesse jogo aqui. É. E começar de novo. Se não acabou sua internet. Precisa ser outro celular. Aí é só voltar a live. Aí o sinal daqui, ó. Olha, o pai tá jogando assim. Qual live você tem? Antônio Filho, Marcos Gonçalves. O seu ainda não tá valendo. Não tem ninguém pra apostar. Então tá 2-0 pro João Paulo, né? Então. Deu uma tretazinha aqui, tá puxando. É, o Michael tá com raiva porque tá perdendo também, acho. 3-5. O jogo continuou, resolveram lá. Às vezes o Marco tá fazendo isso pra tirar o João Paulo um pouco do jogo. Você ganhou, Vagrão? Ganhei, passei. Briga. É, galera. Agora, pessoal, como é que tá aí o sinal? Tudo ok? Deu uma caída aqui. Retornou por 4G. Tudo ok com a live aí, som e imagem. Tá boa a imagem, tá travando. Fala pra mim, galera, como é que tá a imagem. O jogo continua, aqui ele se resolve. Outro dia eu dei palpite aqui, o Mike FF. Dei palpite não, perguntaram a minha opinião, né? É Getúlio de Minas Gerais. Ederlano Oliveira, não faz pix não, tá? Ô, Binha. Tudo bom? Beleza? arruma uma cadeira, senta aqui na frente, ó. E aqui não tem jeito, essa mesa é o que ficou. Tira o chimbinha daí. É jogo duro pro João Paulo. Eu acho o jogo muita vantagem, né, pro taco dessa força igual do João Paulo aí, do Mike Teixeira de Freitas, né? Sair do suicídio não é fácil não, hein. Eu acho que eu vou ter que subir um pouco essa câmera aqui, porque joguei. Se o vai ver aqui, eu saio. Ele nem vai ver, né? É, então tem que não. Bora, galera, bora chegar pra cá. Olha o que aconteceu com o Michael, tá? Apanhando. Olha
Wagner manda um salve aqui pro Wagner de Londrina. Wagner, o polêmico. Wagner, polêmico. Salve aí, meu amigo. Tá aí, Marreta. Salve do Wagnão pro Wagner, polêmico de Londrina. Wagner colado. Deixa o homem quieto lá, Marreta. Deixa o homem quieto, falou bravo. Mexe com o Wagnão, com o Wagner é mais bravo. 2-0 aqui pro João Paulo e pra Pedro. 2-0. É, fez um o Maico aí. Se empatar, o Mark FF vai casar junto com ali ou com. Rony de BH! Com o Roberto. 2-1. Roberto SJ. Sandro de Ibaté. Mesa 16. Rony de BH e Sandrinho de Ibaté. Rafael Souza, não manda agora não, tá? Manda agora não, que você. Eles estão apostando, galera. Então eu já pedi pra sair três vezes da frente. Eu tô pensando em levantar essa câmera aqui e dar uma ajeitada aqui, porque senão. Ô, Binha, dá uma força pra nós, Binha. Aí, menino. É que aqui tem muito youtuber, não tem jeito. Ah, ô Binha, depois eu te dou um beijo, tá bom? Não, eu sei, lindo. Não é nada contra você. Você sabe que eu te amo. O patrão sumiu no Maicon. Ih, rapaz, acho que o Maicon acho que vai. O patrão sumiu. Olha lá, o Rubens Pereira falou, posso mandar 500 do Maicon? Eu vou ver aqui. Ih, Maicon. Ó, no Maicon não. Se quiser mandar 500 pra deixar aqui comigo aqui, beleza, mas... É, agora não dá mais... Já tem gente antes, né? Ixi, Maria, o Maicon passou uma bola boa. Então, agora acho que essa aposta do... Do Mark FF não vai valer, né? 3-1 só se empatar, né? Mesa 20, Eduardo Pernambuquinho, é Paraíba de Belândia. Mas não fala depois da atacada. Mesa 20. Antônio Filho Marques não tá na frente. Você depositou o dinheiro aqui, o pessoal já tava fazendo aqui. Fica tranquilo que eu vou falando que, como é que vai casando os apostas, ok? Nessa daqui, ó, o Adailson foi contra o Anderley. O Adailson é o Maicon, o Anderley é o João Paulo. José Olavo foi o Maicon contra o Roberto SJ. O Gerre aqui foi contra o Gerciano. E o Fábio Almeida foi contra o Ney Vaqueiro. Essas que estão valendo. O Arthur aqui, que é o Mark FF, falou se empatar ele vai. O ator azul do Atrapalhou o rapaz sair da gente. Agora tá bom, obrigado Marreta. Lourinho tá por aqui, cara. Lourinho tá por aqui, ó. 3-1 pro João Paulo. Wender do Tucruz, Vagnão, será que o Marcos está desmotivado? Hoje está mais um que começa em carne. Ele está apanhando desse jogo de bola. Ele sempre apanhou desse jogo de bola aí do mesmo tamanho. Aqui não tem jeito. Uma hora ou outra alguém vai ficar na frente. Aquela imagem na lateral, ela é até melhor, que fica menos gente na frente. Só que lá eu fico de pé, que dá para eu descansar um pouco, né? Mas o jogo tá bem disputado aqui, os dois erraram bola boa, hein? Ah, não. Foi uma bola boa, foi na outra, né? Oi! Aqui o que eu posso tentar fazer com vocês aqui é subir um pouco o tripé, afastar aqui e daí não fica tanto na frente. Mesa 15! Lá deu Vagnão ou Caixote? Deu Vagnão. Descansa em casa, vou amar. Mesa 15, Moraguinha. Lucas.
Lucas Laine, obrigado aí. Link do grupo de 8-Ball. Vou colocar aqui o 8-Ball aqui. 8-Ball e Sinuquinha. Inclusive o Sinuquinha tá ficando top. Saiu a atualização hoje. Já tem jogo de bolinho, de 4x4. Para o ímpar, beleza? O link do grupo tá aí. E se eu digitar Sinuquinha... digitar Sinuquinha aí, galera. Vai aparecer o link para você baixar o aplicativo da Sinuquinha. Ixi, mano, show de horrores aqui, hein, galera. E o pessoal que não pediu o seu Extra Man ainda, vai lá, peça seu Extra Man. Sobe a câmera ou corta a orelha do cara? Vou tentar subir a câmera aqui. Já sei, já sei, Reis. Vai que não, sou o Michael, pode chamar. Deixa eu ver aqui. 3-2. Você é mesmo com essa vantagem então, Jacer Reis? Então vou ter que passar o Jacer Reis na frente então. 3-2. Ó, tá valendo ali com o Roberto RJ, SJ, tá? Beleza? Tem um Manildo aí, valeu, Manildo. Tá valendo os quentão assim. Maninho. Então Maninho de Itajaí. O Jacer. Marinho de Itajaí, Moranguinho. Ô, Lagoa, dá uma encostada aí. Aê, menino. Cadê o Cristiano aí? Cristiano, o seu esquema está valendo agora, tá? Esse é o João Paulo. E o Arthur, o Mark FF, tá esperando empatar. Santo Trindade, beleza. Então tá valendo do Jacer e do Cristiano Trindade aqui. Vou tentar subir. 4-2 João Paulo Gadeiro. Galera, eu vou subir um pouco a câmera aqui de novo. Pra ver se eu tiro um pouco esse pessoal da frente. Né? Se dá pra... ver se não fica tão na frente assim. Segura aqui pra mim, por favor. Aí, menino. É o mascote, viu, de São Paulo. Dando uma força pro Bagnão. Cita meu nome lá. Oi? Pronto, valeu. Como é seu nome? Peraí que eu vou falar pra você falar o jogo pra mim. Já sei o que eu vou fazer aqui, deixa eu ver. Eduardo Zé da Boutique! Última chamada! Eduardo Zé da Boutique! Gasolina, mascote, você colocar os patrão lá no mesmo jogo lá. Como? Lá de uma mão pra ele matar o ar. Como é que é? Gasolina, gasolina, mascote, pra você colocar os patrão. Eu não entendi nada, mas... Gasolina, mascote, falando que você colocar seus patrão lá pra ele matar o ar. Não entendi quem, não sei nem quem é Gasolina. Gasolina lá de Bugaçu. Conhece não? Gasolina e Bugaçu. Michael. Lucas Laine, um abraço pra todos. De Anicuns aqui, Goiás. Salve aí, galera. Esse aqui também, não teve jeito. Deu o Michael aqui 4-3, galera. 4-3, galera. Agora que o cara saiu da frente, eu subi a câmera, mas tá valendo. Vai ficar um pouquinho mais longe pra não acordar com o cara. Entrou o Ricardinho! Michael, entrou o Ricardinho, mesas! Beleza, galera? 8!
Então, o Ricardinho. Oi. Valeu. Quem não sabe qual é o problema? Ele tá apostando, galera. Então ele vai pra um lado, vai pro outro. E é um cara que é apostador mesmo. Agora cortou, Morena. Paciência, agora não tem jeito. Vai que não tomou essa também, já tirou o Tico pra fora do torneio. Eu atirei o Caçote também. Olha lá, agora baixa a câmera, Vagnão. Agora que o cara saiu da frente, ele tem que baixar. A gente vai se virando do jeito que dá aqui, gente. Eu prefiro a câmera mais baixa, fica muito mais fácil trabalhar, né? É que eu tô com, como é que fala? O tripé aqui tá meio manco, mas... Daqui a pouco chega o Binha de novo aqui pra apostar e... Baixamos novamente, vamos lá. Só que não transmite 1080, então a galera não tá dando, tá, gente? O gordinho de vermelho tá num sono bom, o cara já está vendo. Quem que é o gordinho de vermelho que tá dormindo aí? 4x3 João Paulo e Gladiador. Ah, da esquerda ali, né? Ah, o pessoal não perdoa nada aqui na live, hein, galera? O Vagnão é uma zebra do evento, totalmente. Essa mulher é a esposa do Lourinho, tá? Ela que tá transmitindo ali. Jordan Augusto, Jordan, né? Bom dia, galera. Vocês podem ver o vídeo do meu filho, por favor? Ele está num concurso e está precisando de visualizações. Vídeo do Henry e Jordan, canal Léo Figurinheiro. Então, olha lá, galera. Vamos ver, vamos lá dar visualização pro Léo Figurinheiro aí. Canal do Léo Figurinheiro. Ela parece ser uma pessoa muito gente. Ela é muito gente boa, muito educada. Como o Lourinho também. Alô, Dentão! Alô, Dentão! O Magno hoje tá um cavalo pra jogar. É, rapaz, eu matei umas bolinhas ali, bonitinha, hein? Índio de Assis e esquerdinha de São Paulo. Índio de Assis e esquerdinha de São Paulo. Pegando quem? Última chamada, viu? Índio de Assis. Tá pegando bem demais João Paulo Gladiador, hein, galera? Última chamada pra Pernambuquinho. Vagrão, vende dessa meia pro Lourinho, Vagrão. Ih, rapaz, esse repique aí não foi aquela maravilha pro João Paulo, não. Esquerdinha de São Paulo. Mesa 10. Tá quanto de série, Vagão? Eu não sei, galera. Eu tava jogando o torneio e eu não sei que hora começou essa série aqui. Tá 2x0 de série pro João Paulo. 2x0 de série pro João Paulo, então. Deu branca lá, sobrou de reta pra empatar o jogo. Cristiano, você vai querer... Deixa eu ver aqui. 4x4. O Mike FF tem 500 aqui no... No Maico, vamos ver aqui. Não dá. Não dá. É. Não, não dá pra mandar agora, galera. Mesa 11. Caio Jade, chegou 500 aí, Caio Jade. Quem é o Mark FF, Vagnão? É o que tá aí na live. É o Arthur.
Deixa eu ver. Quem quer ir no João Paulo aqui, galera? Os 500 aqui do João Paulo. Eu uso câmera FI, galera. Índio de Assis, esquerdinha de São Paulo. Agora, galera, 4x4, o jogo empatado, né, galera? 4x4, hein? Quem é o cara? Ah, o Caio Jades no Mike eu já tenho aqui, Caio Jades. Última chamada! Uma vaga aberta para apostar no João Paulo. Cristiano quer pegar, Cristiano? Roberto SJ quer pegar mais 500? O nome da mulher do Lourinho, do canal da mulher do Lourinho, é Eliano Sobral, tá? Edmilson Piúna, Edmilson Silvinha Brasil. É, e o Edmilson Patuta, eu já sei quem. Tem alguma outra Edmilson classificado? Vou confirmar pra você, Caio. Edmilson é classificado aí, por favor. Chegou aqui, Caio. Caio Jales. É, então, o Jales foi classificado. Então, Cristiano Trindade, valeu com o Mark FF. O Mark FF tá aí? Preciso confirmar agora com o Mark FF. Ele falou que se empatasse, podia ir. Cadê o Arthur aí, o Mark FF? Olha aí, como nós vamos. É, tô esperando o Mark FF, que ele falou que se empatasse podia ir. E deve estar assistindo alguma outra live. Então vamos mandar ali, confirmou, é verdade, vocês têm razão. Empatou 4x4, então o Mark FF está valendo. É Cavalinho de São Paulo. Filipinho é Cavalinho. Mesa 7. E agora acho que não tem mais como pegar nada aqui, beleza? Tem quantos jogadores jogando essa Copa? Ah, tinha uns 300, viu, galera? Olha lá, vai que não tomei estranho. Meu chefe me elogiou. O Michael tá lá na frente conversando ali pra tirar a atenção do João Paulo. Tá, o jogo tá, como é que fala? Ah, Cristiano Trindade, olha, eu casei a aposta. O que ele falou que se empatasse podia ir, né? Beleza de Mineiros e Madeirinha, tá jogando? Então, como ele já tá claro na live aí, então tá casado a aposta. Então o Cristiano tá indo 1.500 nessa parada aqui, né, Cristiano? Zé Dutra e Pagode. Zé Dutra e Pagode. Rapaz, quase Cavalinho. Que essa bola fica na boca. Cavalinho de São Paulo. Só que polêmica aí. Cadê o VAR? Mike FF, valeu. Tá valendo, tá empatado, tá valendo. Na mesa 18. Você sumiu da live, você tava assistindo outra live aí de Free Fire. Pagode. O Arthur tá valendo. Galera, se alguém for fazer Pix, digitar Pix. O zap meu não tem nada a ver e eu não tenho como. Como é que fala? Eu não tenho como responder o WhatsApp aqui agora, tá, gente? Lembrando que o Michael tá saindo em branco, hein? O João Paulo deu branco aqui, não perdeu? Com certeza, era Bolsonaro, retratante. Fala, eu marquei a FF, aí sim. Falei pra ele. Nove. Quem?
Gustavo Alex. Ih! Rapaz, a bola segurou. É a mesa de Sky pra cá. Magrão, dá uma moral pro Paulo de Londrina, batalhador esse cara. Ah, aqui, o Paulo de Londrina tá do meu lado aqui. Tamo junto aqui com o Vagnão, mano. Manda um salve pra galera, Paulo. O Vagnão hoje tá muito uma função, mano. O homem recebe o Pix, joga, narra e a live atende todo mundo. Ainda toma uma Heineken de vez em quando. Ainda toma uma Heineken. Esse é Vagnão, show de bola, hein, galera. E sim. Caio Jales, o seu não, Caio Jales. Eu não sei nem o que é esse. 5x4 pra quem? 5x4, Michael? 5x4, Michael de Teixeira de Freitas. Caio Jales, o seu não valeu, tá? O Arthur FF tava na frente aqui, o Mark FF tava na frente. Não, gladiador, não é assim. Levanta o taco de saúde, não sei. O Caio Jales era o Michael, né? Se empatasse, né? Mesa 14. Oi. Que o Vagninho disse que deve ter zoado. Não, ele não zoou. Eu falei, não, tem um amigo seu, tudo. Né? Ele falou, quem que é, pai? Eu falei, Arthur. Ele falou, não. O Arthur pode pegar a pó de 10 mil dele, que ele tá aí cheio do dinheiro. Alô, Gustavo Alex. Gustavo Alex. Que é isso, Ramon Alvarenga? E não tem jeito, hein? Magrão, o Jota jogou. Galera, do torneio, eu não tô sabendo muito. O Jota jogou já, o Noel. Alô, Gustavo Alex. Levanta o carro. Cristiano Trindade ganhou 3 apostas hoje, positivo. Gustavo Alex! O Roberto SJ, você tem 4,260 comigo aqui, né? E apostando 1.500 nessa. Boa noite, o Michael merece perder. Pediu para revisar a jogada para colocar pilha. Ficou do lado da atacada na frente de João Paulo, mandou só para Maracaju. É, aqui o pessoal valendo aqui. Só a câmera aí, Vagnão. O que foi? Mas tem que pegar um celular, mas pega o seu celular e volta. Osnitro Procópio e Elton Maionese. Tem que pegar um celular. Osnitro Procópio e Elton Maionese, mesa 9. A cara do João Paulo. O que aconteceu? Você vai pegar um celular e voltar aí, ó. Beleza, Cristiano Trindade, positivo. Bateu as contas aqui, tá beleza. De novo o Michael com esse negócio de voltar, Jorge. O VAR do Michael de novo? Um abraço aí pra galera todinha do Brasil todo aí, os amantes da Sinuquinha. Um abraço aí pra todo mundo que é amante da Sinuquinha, Furacão Catra. Aí é seu Furacão Catrina. E o Michael deu uma esfriada no jogo de novo ali pra ver o VAR. Parece que bateu duas vezes, segurou com o taco. Eu não tava nem olhando. Carregou bonito, olha lá. Então, o Michael acho que tem razão, então. Não. O João Paulo tá mirando pra jogar. 5x5, galera. Não, então não pegou não. Ah, eu voltei, tá dando impressão de bitoque, mas o Michael olhou e aceitou a jogada 5x5. 5x5 pra cá atualizado, hein? O jogo segue quente, hein, velho? É, o pessoal tá falando que segurou com o taco aí, hein? Bisteca e Caio de Barreiras! Na mesa 19! Bisteca! É Caio de Barreiras! Essas bolas do mesmo tamanho freia assim mesmo, isso é verdade. 5x5 para quem faz 8. Eduardinho, Eltinho e Juazeiro do Norte. E galera, acabando essa série aqui, eu preciso fazer as contas aqui, beleza? E não adianta o pessoal querer ficar doido aí para casar as apostas aí. Vai ter que ter paciência comigo hoje aqui.
Lucas Luan. Olha, não, só jogar a bola. Às vezes depois eu comecei a jogar bolinha e não paro mais. A bolinha é viciante. Pô, mas agora o Binha vem aqui de novo. Agora que eu levantei aqui, vamos levantar a câmera aqui. Vou tentar aqui, que é o cabeçudo aqui. Eu não vou pedir mais, que a hora já. João Paulo virou 6-5. Daqui a pouco ele vai apostar e sai daí também. 6-5, João Paulo Gladiador. É, seria bom, hein, Kiko Azevedo. Mas eu vou falar pra você, eu não tô confiante não, tá? Nem um pouco confiante, porque eu não treinei nem um pouquinho, né? É o Dinho. Zero, Fernando. É o Dinho, Gaguinho, 16. Não é o Azul que tá no evento, mano? Tá no evento, sim, galera. Ceará, Camarão e Tendo Abacaxi. Mesa 17, Ceará, Camarão e... Pedro Abacaxi. Ceará, Camarão e Pedro Abacaxi. Vixe, agora ficou todo mundo na frente, agora que não dá pra ver nada, mano. Tô tentando fazer o que dá aqui, gente. Deu Maico agora? 6-6. 6-6, jogo duríssimo, hein, galera? Mas ela vou vazando, atropelou o tico, não deu tempo nem pra anotar a placa. É, galera. Pô, Edinho, a gente tá pedindo pra ele sair toda hora na frente, Edinho. Não se pede, mas não vou ficar pedindo toda hora. O cara falou que tá perdendo 50 mil. Deixa ele apostar pra lá. Hã? Eu acho que é 10. Acho que é 5 mil de cada, acho que é. O pessoal vai apostando um monte por fora, vai aumentando. É. Eu acho que é 5 mil de cada. Falaram aqui que é 10 mil aí. Falaram aqui, me atrapalham 5 mil, mas não faz diferença. 5 mil, 10 mil. Boa noite, galera. Aí, alguém encontrou o celular que estava carregando aí no nosso amigo Chico aí, galera? Por favor, aí, quem encontrou aí, ó. O celular é rastreado aí e vai complicar, vai ficar feio. Se alguém achou aí, devolva aí pro rapaz. Né? Valeu, uma boa noite, galera. 7.600 pessoas ao vivo aqui. É, estão falando que roubaram o celular. Ainda não roubaram, pegaram emprestado para devolver depois, entendeu? É, tem as coisas do cara. Vocês são muito maldosos. Acharam que roubaram, não roubaram. Pegaram emprestado, eles vão devolver daqui uns 2-3 dias. Mesa 17. Acharam o celular que tava no carregador, o cara tinha esquecido, olha lá. Aí, cada uma aqui, viu? Acontece, não tem gente que esquece. Tem gente que vai no aeroporto e pega o táxi e esquece que deixou o carro lá no estacionamento. Acontece, às vezes o cara tá lá. Aqui veio bater com um colega meu aqui, que eu tava com uma firma de peleteiro, tava de pedreiro, ele pegou a van minha, foi pro rodeio, bebeu, chapou, deixou a van lá, onde eu pegar o pessoal, a van não tava. Olha lá. Aí foi na 3 horas da manhã acordar, falando que o cara tinha roubado a van lá no rodeio. Acontece, olha lá, acabou de falar aqui, o cara pegou a van pra ir no rodeio, ficou bebado, mas foi melhor que ele pegou, mas ele esqueceu que ele tava de van. Ah, sorte, né? Quem achou o celular carregado? Carregaram o celular, né? Lembrando que o João Paulo vai estar aí dia 8 de dezembro, né, Débora? Aí ele deu barro no Eucalipto. Ih, rapaz!
Eu acho que sobrou o jogo aí, 6x6. Esse 10 tá colado, né? O Michael vai tentar preparar o 8 de meia bola para descolar o 10 lá. Vamos ver se ele... Ó, já preparou certinho. Dá certinho para empurrar o 10 na boca ali, ou no meio ou pro fundo. Última chamada. Olha, faltou um totozinho. Ó, Diego Barcelona, só lembrando que o Vagnão passou da segunda fase, vai levar 1 milhão. Nem que for 1 milho grande, a gente leva. Você sabe quem vai pegar no próximo fase? Não sei, galera. Alô, Melancia, W.O. Placar de série, eu ponho daqui a pouco. Melancia. 1, 2. Alô, Melancia. Galera, vamos. 1, 2, lá vai o W.O. Michael pifou na série, galera. Agora tem que segurar o homem. Esse homem não tem. Alô, Gaguinho! Última chamada para Gaguinho. Alô, Gaguinho! Última chamada. É o Michael pifou na série antes aqui, hein, galera. Lembrando que o Jasser foi no Michael, confiou no Michael com uma partida atrás aqui. Valeu, Diego Mubarak. Quanto que é o primeiro lugar, galera? Primeiro lugar na verdade, o primeiro lugar é 50 mil que o jogador vai levar, tá, gente? Antônio Filho, você teve empate, você não fez meia aposta. Antônio Filho, não funciona assim. Precisa casar as apostas. Não sou eu que pego a aposta, beleza? Você tá chegando agora, você vai aprender. Aqui só vale quando eu confirmo na live, beleza? Quando tem aqui a aposta, eu confirmo na live. Salve, Eden Vasconcelos. Eden Vasconcelos, a gente tem rasgado o jogo no 8-ball e na sinuquinha, hein? Se não tem as manhas, não entra, não. Josias Dias. Josanias. Olha, pode até mandar aqui. Você me avisa aqui. Depois, a hora que acabar essa série, eu vou precisar colocar essas contas aqui em ordem, beleza? Michael classificou no torneio? Eu acho que sim. Não, eu não tô sabendo do torneio, tá? O torneio só sei que eu passei. Deu zebra. Ganhou de quanto, Wagner? Olha, ganhei de 7-2 do Tico do Sergipe. Acho que de 7-4 do Caçote. Oi. Olá, tudo bom? Beleza? Ih, foi muita branca, hein? E aí, já engataram na escola hoje? Aí sim. Galera, quem quiser entrar aí no grupo do Telegram do Vagnão, digita Telegram aí, pra gente fazer uma comunidade legal lá no Telegram. Que é isso, João Paulo Gladiador? Matou. E vamos ter emoção nesse jogo, hein, galera? 7, eu acho que entregou 7-7 para quem faz 8. Põe a mão no coração. Esse é um torneio do milhão? Esse é o evento do torneio do milhão. Esse jogo aqui é apostado, tá, gente? Os jogos do torneio, tem muita gente aí filmando aí. Valeu, Wilson Potiguar, um abraço aí. Ao contrário do João Paulo, que está marcando.
tava bom solto, cara. Vai que o jogo segue rasgado amanhã também, pessoal. R$100 não dá, galera. Aqui, o pessoal que faz as apostas aqui, transferência é só de 500 em 500, beleza? Sete a sete. Lembrando que o João Paulo joga sossegadão com o da branca e o Michael acho que já tá olhando pra ir pra dentro dessa bola, hein? Se fosse com a outra bola, ele já ia. Galera, vamos tentar explicar. O Michael não aguentou, não. Foi pra dentro. Vou explicar a respeito do Torneio do Milhão, tá, gente? O Torneio do Milhão é patroado, tá? É patroado. Então, o jogador não tá pagando nada pra jogar. Não tá pagando. A maioria dos jogadores não tá pagando nada pra jogar. Ou os que entraram atrasados e deixaram pra última hora estão pagando 500, tá? Então, os... Isso daí, e esses 500 que o pessoal tá pagando vai ser pra tirar despesa do torneio. Despesa de 50 mesas montadas aqui, de bar, de segurança, de tudo aqui, né, galera? Então, esse 1 milhão, né, que vale 250 mil, porque os patrões vão levar 80%, né? 80 não, 75%, né? Depois eu ponho na tela pra vocês, tá? Ele passou tudo arranhado, estragado. 7 a 7. Você conhece o Pajé? De Goiânia, Taco Forte? Não conheço, cara. 8.300 pessoas chegando aí. Vai até de madrugada, será, Vagnão? Ah, com certeza, né? Galera, aqui eu vou explicar assim pra vocês o que é patroado. Por exemplo, se o jogador estiver jogando patroado 10 mil, ele vai levar 30%, beleza? O patrão vai levar 70% do lucro. Se perder, não perde nada. É o mesmo esquema que foi feito a Copa do Milhão, tá? O jogador só tem a ganhar. Se ele ganhar, ele vai levar os 20% do 250 mil de prêmio, tá? 250 pro campeão. Ele vai levar 50 mil, beleza? Então é a mesma coisa se você estiver jogando patroado. Que é melhor que isso. Você não pôr nenhum, você só tem a ganhar. Se você perder, você não perde nada. Tá ruim, é? E aí a PSC tem todo esse trabalho de montar 50 mesas aqui, trazer jogador do Brasil todo, fazer os qualifiers aí no Brasil todinho. Tá ótimo, galera. Pelo amor de Deus, nunca vi um torneio desse tamanho assim. É o torneio com a maior premiação até hoje. Vamos falar que o total de premiação não é 1 milhão, vai, quer dizer, 250 mil. Qual torneio que deu 250 mil de prêmio aí pra mim? Fala aí pra mim. Explica o que é o nome PSC. PSC é Profissional Snooker Championship. Vê lá na frente, que eu sou obrigado a usar essa daqui para jogar pra gente. Arruma, depois que acabar o torneio, arruma. O próximo é o do próximo. Faço ideia. Ah, vai ter jogo em Sorocaba aqui essa semana, né? Aqui
Mas torneio. Não, Sorocaba. 250 mil para 1 milhão falta muito, moço. Eu não sei qual que é o total, vou colocar aí para vocês, galera. Tá? Só que, por exemplo, um jogo que tem patrão aqui, que vale 20 mil, o jogador vai levar 3 mil aqui, o jogo vale 20 mil, não deixa ele valer 20 mil, isso aqui vale 1 milhão, os caras estão colocando 1 milhão, só que os patrão vão levar 70%. E vamos prestar atenção no jogo aqui, que o João Paulo, vamos ver se o João Paulo mexe nesse 14 aqui, se ele mexer, colocar o 14... Neguinho Semedo e Maranhão Mineiros. Cadê os ele repicou no 14 e aqui vai ficar pela decisiva, hein, galera? Vai ganhar um jogador que pagou R$500 e ganhar. Vai ganhar o mesmo tanto, tá? Do que o pessoal que jogou, que tá jogando de graça, vai ganhar o mesmo tanto. Esse é, como é que fala? Esse dinheiro aqui é usado para despesas do evento. O cara deixou para a última hora, ele paga o preço. O João Paulo tá olhando para ir para dentro. Não, ele tá olhando, mas eu acho que não vai não. Vai para defesa. É, ele foi para dentro, mas foi com duas tabelas, hein? Ixi, a chance do Michael. Chance nada, esse meio não cai não. Tá, só tô vendo o bico ali no meio, hein? Meio todo bico, tudo. Deus, só vê bico só nesse meio aqui, rapaz. Meu Deus do céu! Pegou na veia, rapaz! Olha a festa do João Paulo, pegou no corte! Meu Deus do céu! Que jogo é esse, meu Deus? Vamos fazer as contas aqui agora. Cabeça do Marco, manda Wilson. A gente foi para 400.